O livro dos Salmos, capítulo 2, versos 1. A rebelião das gentes é a vitória do Messias. Por que se amotinam as gentes e os povos imaginam coisas vãs? Os reis da terra se levantam e os príncipes juntos se mancomunam contra o Senhor e contra o seu ungido, dizendo: rompamos as suas ataduras e sacudamos de nós as tuas cordas. Aquele que habita no céu se rirá, o Senhor zombará deles. Então lhes falará na sua ira e no seu furor os confundirá. Eu, porém, ungi o meu rei sobre o meu santo monte Sião. Recitarei o decreto. O Senhor me disse: tu és meu filho, eu hoje te gerei. Pede-me e eu te darei as nações por herança e os fins da terra por sua possessão. Tu os esmigalharás com uma vara de ferro, tu os despedaçarás como a um vaso de oleiro. Agora, pois, ó reis, sede prudentes, deixai-vos instruir, juízes da terra. Servi ao Senhor com temor e alegrai-vos com tremor. Beijai o filho para que se não ire e pereças no caminho. Quando em breve se inflamar a sua ira, bem-aventurados todos aqueles que nele confiam. Salmos 3. Davi confia em Deus na sua adversidade. Salmo de Davi, quando fugiu de diante da face de Absalão, seu filho. Versículo 1. Senhor, como se têm multiplicado os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo para mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamei ao Senhor. Ele ouviu-me desde o seu santo monte. Eu me deitei e dormi. Acordei porque o Senhor me sustentou. Não terei medo de 10 milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor, salva-me, Deus meu, pois feriste a todos os meus inimigos nos queixos. Quebraste os dentes aos ímpios. A salvação vem do Senhor. Sobre o seu povo seja a tua bênção. Oh, glórias. Amém. Aleluia, Jesus. Soberano e eterno Pai, obrigada pela tua palavra maravilhosa nesta manhã, nesta madrugada, dia 7 de setembro. Senhor, abençoa a minha vida, a minha casa, a minha família. Abençoa os meus planos, meus negócios, ó Deus. Abençoa a vida das pessoas, ó Pai. Abençoa a vida dos inscritos. Queima todo mal na vida deles. Entra com o consolo, Espírito de Deus. Tu és o Consolador. Entra, Jesus, com as tuas maravilhas, com a tua bênção. Aleluia, glória a Deus, porque se os ouvintes estão ouvindo isso, se eles clicaram aqui, é porque eles se interessam por ti, meu Pai. É porque eles almejam por ti a tua palavra sendo falada neste momento, ao qual eu senti de fazer isso nessa madrugada maravilhosa, com louvor, ó Pai, louvando a tua palavra, louvando a ti, com as aves já te louvando ao início do começo do amanhecer, nessa madrugada, Jesus, o melhor som que o Senhor dá, natural da tua criação, que te louva, pois todo que tem fôlego louva o Senhor.
os vermes, as minhocas, toda a tua criação, os pássaros, Jesus. Oh, meu Deus, tu és o socorro para o abatido. Oh, aleluia, a tua palavra é poderosa. Olha o que a tua palavra diz. A rebelião da gente e a vitória dos Messias. A vitória do Messias. Eu não estou conseguindo enxergar direito, por isso que eu errei algumas palavras. Porque tá meio escuro aqui. Mas louvado seja Deus que deu para entender. Eu não sou perfeita. Perfeito é o meu Senhor. O importante é a palavra do Senhor ser proclamada. Aleluia, glória a Deus. Atende, Pai, o aflito. Atende o necessitado, meu Deus. Atende, Jesus, as pessoas que estão nas ruas. Envie anjos ao redor deles, ó Pai. Atende a cada pessoa que está neste momento carente, precisando de uma palavra, precisando de um abraço. Mas o Senhor Jesus é o abraço, o Senhor é a palavra, o Senhor tem tudo que nós necessitamos. Glória a Deus. No Salmo capítulo 1, o Senhor fala a felicidade daquele que se refugia em Deus. Aleluia, Jesus. Glória ao Pai. As pessoas estão procurando felicidade. Aleluia. Mas a palavra do Senhor diz a felicidade dos justos e o castigo dos ímpios. No Salmo 1, já inicia com uma felicidade. Glória a Deus. Capítulo 1, versículo 1. Bem-aventurado o varão que não anda segundo o conselho dos ímpios, nem se detém no caminho dos pecadores, nem se assenta na roda dos escarnecedores. Antes tem o seu prazer na lei do Senhor, e na sua lei medita de dia e de noite. Pois será como a árvore plantada junto a ribeiros de águas, a qual dá o seu fruto na estação própria, e cujas folhas não caem, e tudo quanto fizer prosperará. Aleluia, tudo quanto fizer prosperará. Não são assim os ímpios, mas são como a moinha que o vento espalha. Pelo que os ímpios não subsistirão no juízo, nem os pecadores na congregação dos justos, porque o Senhor conhece o caminho dos justos, mas o caminho dos ímpios perecerá. Glória a Deus, palavra poderosa. O caminho dos justos o Senhor conhece e abençoa, mas o caminho dos ímpios perecerá. O caminho daqueles que traem, que ofendem, que são ingratos, aleluia, que são mercenários, que não paga direito o seu funcionário, daqueles que roubam o seu patrão, o caminho daqueles que roubam, seja o que for, de quem for, o caminho daqueles que estão fazendo coisas erradas porque escolheram, aqueles que escolheram a vingança perecerá, aqueles que escolheram a mentira, aqueles que escolheram perecerá, mas o Senhor se agrada daqueles que buscam a tua face, daqueles que lutam contra o mal. Aleluia, glória a Deus. Obrigada, meu Pai, por este momento de buscar a tua face. Jesus, ensina-me, meu Pai, a te buscar. Ensina-me a te adorar, Senhor. Ensina-me a te bendizer. Abençoa, Pai. Aleluia, glória a Deus. Amém. Santo é o nome do Senhor. Aleluia.